O problema é o seguinte, se for esquentar, que é o tal da ebulição que você perguntou, né? É. Que o mundo entrou em ebulição. Essa ebulição é por causa das temperaturas que vai atingindo ali. A NASA e o NOAA, que é o departamento americano que cuida da atmosfera, cada mês que passa, eles estão vendo que está sendo o mês mais quente da história, entendeu? Então, o mês passado foi aquele recorde de temperatura, né? Que foi terrível em vários lugares do mundo. Vamos ver agora como que vai ser o inverno na Europa e nos Estados Unidos, né? Pode ser um negócio... Porque o extremo... Qual que é o problema do extremo? Que não é só o calor, é o frio também. Putz, cara. Entendeu? O frio também. Então, nós temos que acompanhar. O El Niño tá aí ativo. Tem gente que fala que é o mais forte de todos os tempos. Tem gente que fala que parece que não é bem